muito. Estou muito. Merda! Morga. Bem, essa palavra, orgasmo. Um deles, um desses significados. Motherfucker. You mad? Thank you very much. Come show. Are you talking to me? Estou a ver quanto é que tens no banco? Teu bandido! Não! Motherfucker! Ei! O cheixo! Falta saber aqui, você quer a pergunta que quer. Como é que se prolonga o orgasmo? É o que eu quero saber. Estás a falar com quem? Com o caralho! I think the people who spit on the floor do not have good manners. I think they are awful people.